Olá, boa noite, pessoal, tudo bem? Espero que vocês estejam bem. Hoje eu vim realizar aqui para vocês, tá? A abertura da caixa da semana 37. Gente, semana 37 foi o primeiro pedido do Vitrine 10, tá? Chegou hoje, tá? As entregas da Distribuição Entusiasmo tá sendo realizada quinta, sexta, até sábado, tá? Então, se a sua caixa não chegou ainda, aguarda que ela vai chegar, tá bom? Vim trazer alguns produtos para vocês, não são todos. Esse pedido foi o primeiro pedido do Vitrine 10, chegou hoje, né? Graças a Deus. Quero agradecer a todos os meus clientes, a todos os meus consultores, né, Tupperware. Quero agradecer, muito obrigada pela compreensão, paciência, né? Como vocês sabem, nós estamos vivendo um momento hoje com esse Covid, né, que ninguém esperava. E acarretou, gente, na produção, a diminuição de funcionários, acarretou na diminuição de funcionários, e aí a produção foi afetada, tá? Então, eu agradeço a compreensão dos clientes, a compreensão dos consultores, tá? Muito obrigada. É uma parceria de vocês conosco, né? Já trabalho há 10 anos com a Tupperware, vendendo, liderando a equipe, né? Comecei ali com 8 pessoas na minha equipe, hoje somos muitas pessoas, né? Lutando, trabalhando, sou agradecida a Deus. E hoje é o dia do vendedor. Vocês sabiam disso? Hoje é o dia do vendedor. A vida do vendedor não é fácil, né, gente? Quem já trabalhou com venda sabe. Todo trabalho tem dificuldade, né? Eu já tô na área de venda há 14 anos. Eu comecei vendendo com a minha mãe os produtos, né? Então já tem bem mais. Mas diretamente com venda e com o público há 14 anos. Comecei aos 19 anos já. No primeiro trabalho que eu arrumei, já fui registrada, era balconista. Fazia vendas de roupa. Foi uma fase muito boa na minha vida e um aprendizado muito grande. Trabalhei ali 7 anos sem poder sentar, né? Tem os vasinhos na perna, tem algumas sequelas de ficar tanto tempo em pé, mas foi muito bom. Eu aprendi muita coisa ali dentro, onde eu trabalhava, né? Trabalhava numa loja de roupa no centro aqui da cidade. De balconista, gente, eu cheguei à gerência. Então, assim, eu sou uma pessoa muito dedicada e muito focada, né? E eu acho que tudo que a gente faz com dedicação, com amor, às vezes demora para acontecer, tá? Mas acontece no tempo certo, né? Então, eu tenho essa bagagem de vendas há muitos anos e eu tô com a Tupperware. Eu uni o útil ao agradável, né? Minha mãe já trabalhava com a Tupperware já há mais de 30 anos e sempre eu vendo ela ali se dedicando, se esforçando, conquistando os objetivos dela, e eu quis também isso para minha vida, né? Então eu trabalho com essa área de vendas há muitos anos e eu sou muito agradecida a todas as pessoas que passaram na minha vida, a todos os clientes, a todos os consultores, quem já está comigo há mais de 10 anos. Eu tenho pessoas há 10 anos comigo, né? Acabei de falar com até uma consultora aqui que já está há muitos anos comigo, a dona Raimunda. Já abriu casa para mim fazer reunião. A gente sempre se conversa via WhatsApp. Tem pessoas ali, a Sebastiana, a Modesto também, muitos anos comigo também. Várias outras que eu não vou conseguir lembrar, né? Nesse momento aqui que a gente está na live ao vivo. Mas eu sou agradecida a todas as pessoas, gente. E trabalhar com vendas não é fácil. Mas nenhum trabalho é fácil. Existe dedicação, persistência. A gente vai ouvir o não algumas vezes, mas nós vamos atrás do sim. E nesse dia do vendedor, eu quero parabenizar a todos os vendedores, a todos os consultores, né, que hoje são chamados consultores aqui na Tupperware. Quero dar meus parabéns para você pela sua superação. Nesse momento que a gente está vivendo, a gente se reinventou, né? Hoje eu estou aqui fazendo essa live. Não fazia live antes de tudo isso acontecer, né? Mas a gente tem que se reinventar cada dia, né? Todos os dias a gente tem que buscar aprender coisas novas. Ninguém nasce sabendo. Eu tenho vergonha também, a minha boca seca, dá dor de barriga, mas isso é normal, gente. Se o trabalho que você está fazendo não te dá essa emoção, né? Então, não
vai ser legal. Então a gente tem que buscar todos os dias uma coisa melhor, né? Eu agradeço, ali tá entrando algumas pessoas, a Leia. Obrigada, Leia, parabéns, né? Todos os vendedores, consultores. A Leia, muitos anos também trabalha com vendas, a venda direta, né? Ana Paula Borges, vendedora ali, trabalha com a Yakult, trabalha com a Tupperware. Temos vários exemplos. A Luciana tá assistindo. Boa noite, Luciana. Hoje eu virei a câmera para poder ver vocês, porque eu tô sozinha, né? E hoje a gente vai realizar aqui, gente, para vocês, o Abrindo Caixa da Semana 37. E dizer para vocês que você não adquiriu ainda no Vitrine, tá? Você pode adquirir até domingo, que é o último pedido do Vitrine 10, semana 40. Então vale a pena, tá? Você se esforçar um pouquinho. Isso, 28 anos com a Leia. Aí, Leia, tudo bem? Boa noite. A Adriana entrou. 28 anos que ela trabalha com venda direta, né? Minha mãe tem mais de 30 anos. Então, é uma busca diária, né, gente? Com certeza, querendo agradar, né? Às vezes a gente não agrada a todos, mas nem Deus agradou a todos. Mas sempre trabalhando direitinho, honesto, né? Com certeza, se nós não fôssemos pessoas honestas, não estaríamos até hoje trabalhando com o que a gente trabalha, né? E acreditamos no que nós vendemos, tá? Porque vendemos produtos de qualidade. Eu não vendo plástico, gente. Eu vendo qualidade de vida, tá? Para você armazenar seu produto com qualidade, você não jogar comida fora, tá? Porque é muito importante, gente, porque a comida, ela vale ouro. Ela sempre valeu ouro. Então, se a gente joga comida fora, a gente tá jogando dinheiro fora e tanta gente passando fome, não é verdade? Então, vamos lá. Sem mais delongas, vamos começar o nosso Abrindo Caixa da Semana 37. Temos algumas consultoras aqui, Adriana. Boa noite, Adriana, entrando também. E eu vim trazer para vocês, gente, o tamanho, tá? Da caixa de arroz. Porque vocês sempre assistem aos nossos vídeos, né? Mas vê a minha caixa de arroz menor, né? A 5 Plus. Essa é a 5 Plus. E essa aqui é a 5 quilos normal. Então, só para vocês terem uma noção, eu trouxe as duas, tá? O tamanho que tá com super desconto nesse Vitrine 10, gente, é essa daqui, tá? Lija, mas eu vou... O arroz tá... Cadê o catálogo? O arroz tá tão caro, eu vou comprar uma caixa de arroz, sim. Você tem que ter um produto para você poder armazenar o seu arroz. Já pensou, você compra ele e estraga? Você tem que jogar fora, né? Ó, e ele tá com 30% de desconto, tá? Tá saindo de R$114,90 por R$79,90 na caixa de arroz, tá? Temos também outros produtos em oferta. A caixa de café, tá? Para você manter o seu café fresquinho, com aquele aroma, tá? Quando você abre, você passa o nariz e sente aquele aroma. Se o seu café tá armazenado ali no saquinho com o vendedor, você pode ter certeza que ele só tem um pó lá. O aroma já foi embora, né? Ó, um cafezinho sempre seco e bem conservado é com Tupperware, gente. Os fechamentos são exclusivos das nossas tampas, tá? Ninguém tem. A matéria-prima é virgem, não solta substâncias químicas no seu alimento. Você tá comprando um produto de qualidade, que se você cuidar dele direitinho, na hora de lavar, né, não derrubar, com certeza você vai ter anos na sua casa. E tá com 37% de desconto, então essa live é especial, porque ainda dá tempo de você adquirir esses produtos até domingo, tá? Hoje é aqui, quinta-feira, tá? Essa live aqui, ó. E tá saindo esse R$63,90 por R$39,90, tá? Tem também, gente, uma promoção que é o kit. Eu não sei nem se vai caber aqui na imagem, que eu coloquei a câmera bem perto, tá? Então, ó, esse kit aqui você pode comprar com descontão até domingo, tá? Essa promoção, gente, depois de domingo eu não tenho, tá? É sob encomenda, não é a pronta entrega, tá bom? E esse kit, gente, tá com descontaço. Tá saindo por R$310,50, tá? Só a caixa de arroz é R$114,00, ela tá com descontão, tá? A de café é R$63,90, tá saindo por R$39,90. Então, arroz, feijão, café, açúcar e sal, dá pra comprar ainda com desconto, tá? Se você tá fazendo a linha de mantimento, essa é a hora.
peça para o seu consultor que já te atende, tá? Lembrando que eu tenho os meus clientes, eu tenho consultoras aqui entrando também, depois elas vão compartilhar a live aí. E eu tenho certeza que quando o cliente assistir essa live, vai lembrar de você, chamar você, dá um oi lá, manda um vitrine online para eles, virtual, tá? E fala que é o último pedido do Vitrine 10, tá bom? Vou, com certeza você vai amar essa linha aqui, tá? A minha linha é a preta e branca. A já da minha mãe é a Bistrô. Temos também alguns produtos da Bistrô, tá? É, que é a caixa de tapioca e a farinha de rosca. E os potinhos de saleiro e tempero que não vão estar no Vitrine 11. Então, se você tá fazendo a linha da Bistrô, aproveite e adquire agora no último pedido até domingo, tá, gente? Vamos lá. Trouxe também aqui um lançamento, que é a linha... Deixa eu mostrar para vocês. Tá lá no Vitrine 10, tá? Que é a última semana aqui na distribuição Entusiasmo. Não sei qual que é a distribuição, né? Algumas pessoas de outra distribuição também entram na nossa live. E é a linha Refriline Temperos. Olha aqui, ó. Eu trouxe para vocês conhecer hoje pessoalmente, porque chegou a minha caixa, né? Chegou a minha caixa da semana 37. Quando chega a caixa da primeira semana, é bom que você vê, ó. É transparente, tá, gente? Me perguntaram. Ligia, é transparente? É transparente, tá? Ó, a tampa ela é meia fosca para evitar risco. E tem as verduras... Tem tempero, frutas e legumes. Vocês estão vendo aqui, é porque a câmera ela tá virada para mim poder visualizar os comentários de você, porque hoje eu só tô com o celular. Hoje minha mãe saiu para fazer algumas entregas dela, tá? Mas dá para vocês visualizar bem, né? Gente, então dá para organizar a sua geladeira, tá? Você pode organizar, dá para visualizar quando tá acabando, porque às vezes se você faz a feira... Ou sobra, corta, só come, pega metade, deixa ali na porta da geladeira, ou deixa na pia, vai pousar mosquito, vai pousar mosca, né? E aí vai fazer lá... Vocês já viram vídeos aí na internet, né? E aí, gente, tá aqui uma promoção, ó, que dá até domingo pra você adquirir, ó. Leve Refriline Temperos 200ml grátis, tá? Na compra das outras peças. Então, esse kit aqui, gente, ele vai sair R$109,70. Olha que lindo. Lindo, né? Vou mostrar de pertinho pra vocês, ó. Transparente, tá? A tampa é fosca, então que é bom. Tem o logotipo da Tupperware, tá? Que é original. Algumas imitações nos lojão por aí, mas não tem nem comparação. Com certeza, tá? Ah, você tá falando porque você vende. Não, porque eu vendo, a minha mãe já consome e vende há muitos anos e nós temos produtos há muito tempo na nossa casa, não são descartáveis. Ah, usou uma vez e já vai descarta pro lixo, tá? E eu trouxe pra vocês aqui, gente, ver a jarrinha que chegou e os copinhos, tá? Que ela está no Vitrine 10 e ainda dá tempo de você adquirir. Lígia, não tenho criança, o que, que eu faço? Pode comprar, pode colocar leite condensado, abriu a lata do creme de leite, pode colocar aqui dentro para conservar, pode colocar mel para quem tirou o açúcar, né? Porque se você colocar o mel, deixar ele aberto, ele vai entrar formiga. Se você colocar na geladeira... Vai ficar duro, então você pode colocar aqui que ele vai conservar, tá? Mesmo que a jarrinha ela é pequenininha, ela tem a mesma função da grande. O fechamento dela é perfeito. E olha a minha aqui, que eu mostro com tanto carinho pra vocês, já mostrei vários vídeos pra vocês dela. Tem 30 anos, tá? Não tenho brinquedo nenhum daquela época, mas tenho a minha jarrinha, as minhas xícaras. Ó que gracinha. A tampa dela desmonta também. Acho que eu nunca desmontei a tampa pra vocês, né? Ó. Tampa dela desmonta, ó. Pra lavar. Igual a grande. Legal, né? Também tá no Vitrine. Dá tempo de você adquirir até domingo, tá? Tem também, gente, o conjuntinho. Opa, opa, caindo. O conjuntinho das redondinhas. Eu trouxe pra vocês ver o tamanho. A redondinha, ó, a de açúcar e a de chocolate. Boa noite, entrou a Joyce ali, ó. A de açúcar e a de chocolate.
tá? Tamanho é esse aqui. Ó, para organizar a despensa, tá? Leve duas tupper redondinha P&B por R$ 31,90 cada. Ou seja, esse kit aqui sai R$ 63,80. Tá lá na página 9, tá? E ainda dá tempo de você vender nesse Vitrine 10, que encerra no domingo aqui na Distribuição Entusiasmo, tá bom? E outro produto que eu não tenho aqui, mas que não vai estar no Vitrine 11, é a caixa de biscoito, tá? Então, aproveite e avise seu cliente, tá bom? A minha caixa ainda não chegou, eu sou super ansiosa pelos refriline. Isso, Joyce, eu tava falando aqui no começo da live, né? A minha chegou, só que eles estão realizando as entregas aqui na Distribuição Entusiasmo, tá? Na quinta, sexta até sábado de manhã, tá bom? Então, aguarda aí que vai chegar. É muito lindo mesmo, eu amei as refriline, ó. E também temos a pimenta, tá? Então, ele é diferente dos potinhos de tempero. Eles têm os furinhos, ó. Vamos ver se dá pra vocês visualizar. E aí, ajuda ali na hora de você tá temperando a sua comida, né? Tem o de canela, tem o sal e tem a pimenta, ó. A tampa aqui é proteção, tá? Ela não tem aquele fechamento hermético, mas a tampa ela protege de entrar algum bichinho, beleza? Também, eu trouxe aqui pra vocês ver as tigelas batedeira numa nova versão, tá? O tamanho dessa daqui é de 3,5 litros. E temos a maior também, que o tamanho dela é 6 litros. E ela é fosca, tá vendo? Então evita risco. Isso é muito bom. A tampa também. Eu acho muito bom. Eu gosto de produtos assim, fosco, porque aí evita risco, né? E dentro dela, gente, eu não sei se vocês vão conseguir ver, tá? Mas eu vou tentar, por conta da luz. Dentro dela, aqui, ó, vocês estão conseguindo ver? Tem escala de medidas dentro da peça. Olha que coisa top, hein? Produto qualidade Tupperware, tá? A tigela batedeira, aqui na descrição, quando eu finalizar o vídeo, eu vou deixar um link do YouTube, que é a minha mãe realizando um bolo sacudido na tigela batedeira, tá? E é um bolo bem fácil, você evita ter que utilizar a sua batedeira, porque aí você vai ter que lavar tudo depois. Aqui é bem rápido e prático. Eu vou deixar lá pra vocês na descrição, se vocês quiserem assistir, quiser compartilhar com seus clientes, tá? Isso, Leia, a caixa de biscoito, a biscoito vende bastante, né? Olha que lindo. E tá com desconto agora nesse Vitrine, né? No Vitrine 10. Tem também, deixa eu mostrar pra vocês que tá aqui no final, porque às vezes a consultora só vai até o meio do Vitrine. E a parte de trás, gente, tem o outlet Tupperware, tá? Tem também aqui, deixa eu achar pra vocês, o modular é o número 4, esse. Esse é de 890 ml, ó, tá vendo? Ele é transparente. Na hora de abrir e fechar, gente, tem um segredinho. Porque se você fechar dessa... Ó, tá vendo que tem uma cavidade aqui? Deixa eu ir mais perto. Ó, tem uma cavidade, tá vendo aqui? Aí você vai encaixar, a tampa também tem, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. A tampa também tem, aqui, ó, tá vendo? Você vai encaixar nela certinho e vai fazer esse movimento de um lado e pro outro. Vai ter um fechamento perfeito, tá? Pra você conservar aqui no seu modular. Tem também, gente, o Tupper Snack grande, tem o pequeno, tá? Eu achei legal esse fechamento aqui, porque antigamente, quem já vende Tupperware há muito tempo, sabe que ele abria dessa forma. Agora não, o encaixe já vem, então não quebra, ó que legal, ó. Eles mudaram, achei muito bom, tá? Você pode fazer um sanduíche, pode levar frutas pra quem tá indo pro serviço, levando a sua comida, né? Que evita você comer fora. Tem as instantâneas, tá? Tamanho dessa daqui, 575. E a... Deixa eu ver o tamanho aqui. Não estou encontrando. Deixa eu achar na vitrine, gente. Quem souber o tamanho, acha aí pra mim. A Joyce sempre me socorre, né? As tigelas batedeiras estão com desconto, tá? Estão com desconto nesse Vitrine
10. Então, aproveite. Se já tem o seu consultor, peça para ele, tá? O tamanho é 1,3 litros, tá? Dessa aqui, ó. 1,3 litros e 575 ml. O fechamento dessa tampa também é hermético estanque, ou seja, o fechamento a vácuo. Ela tem uma seta no meio. Então, quando você for fechar, você pressiona o meio e ela vai fazer a... vai travar, tá? Porque se a pessoa, às vezes, tem o costume de fechar dessa forma, deslizando a mão, ela vai falar que o produto está com defeito, que a tampa está maior que a base. Não é. Esse fechamento é de um toque só, é no meio, tá? Nessas setas aqui. E para abrir, a mesma coisa, coloque na superfície, na mesa, fazer com essa maior para você visualizar, e só fazer esse movimento para abrir sem sofrimento. Nunca abre a peça com assim, no corpo, porque você vai derrubar. Coloca na mesa, coloca na pia, pegou aqui o pulso, fechou, para abrir a mesma coisa, segura a peça, tá? Tudo tem um segredinho, as instantâneas são dessa maneira aqui, fechamento, tá? O tupper tomate, então de repente você usa só metade do tomate, você não vai deixar ali na pia, não vai deixar ali na porta da geladeira, porque você vai esquecer, ele vai estragar e você vai jogar fora. Então pode conservar a metade dele aqui ou ele inteiro, né? Ou um molho quando você abre a caixinha, tá bom? E trouxe para vocês aqui, para vocês conhecer o PDA. Lembrando que depois eu vou realizar um vídeo, tá? Para vocês demonstrando ele. Vocês podem compartilhar com as clientes de vocês também, tá, gente? Então fica à vontade. Qualquer conteúdo que a gente realizar, tanto no YouTube, no Instagram, no Facebook, a gente já faz pensando nos consultores, facilidade para eles estar mostrando para os clientes deles os produtos, os benefícios, tá? As vantagens. Porque o cliente gosta de saber o que ele tá comprando, não é verdade? Então, vamos lá. Deixa eu empurrar aqui e mostrar pra vocês. Gente, tá calor hoje, né? Jesus! Mas eu tô com ventilador aqui. Mesmo assim, tá muito quente. Ó, eu demonstrei anteontem, né? Nós fizemos o lançamento do Vitrine 11. Então, se você perdeu, gente, a gente fez o Foliano comentando Vitrine 11, que já está disponível lá no nosso canal do YouTube, tá? Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, gente. Deixa o like, compartilha se você gosta dos conteúdos, se você é louco, tá por aí, gosta dos produtos, ajuda o nosso trabalho. Porque às vezes a pessoa vê o vídeo da gente, a gente tem milhares de visualizações, mas a pessoa não deixa uma curtida e não se inscreve lá no nosso canal. E a gente ajuda muito o nosso trabalho, tá? Não que a gente viva de curtida ou viva disso, não vivo disso. Mas quando a gente se dedica, faz o nosso trabalho com carinho, com dedicação, é muito importante o retorno de vocês, se vocês estão gostando. Quando vocês deixam o like lá, comenta com a gente aqui. Boa noite, Tamires, tudo bem? E aí, vamos lá mostrar. E lembrando, tá? Que se você tá aqui na nossa live, você não é cadastrado na Tupperware, tem interesse em revender, temos consultores aqui também na nossa live, tá? Os consultores da Tupperware também podem indicar pessoas para revender. Então, se você compra com algum consultor e tem interesse em revender, não entre em site, fale com um consultor. Fala, pode me indicar para a Tupperware? É assim, dessa forma, gente. O cadastro, ele é grátis e sem investimento, tá? Isso se chama fidelidade. Você compra com uma pessoa e se você tem interesse em desenvolver um trabalho, você pega e pede para a pessoa te indicar. E ela com certeza vai te indicar com o maior prazer, para você revender diretamente da fábrica, tá bom? Tanto eu como posso indicar, como muitos consultores que estão na nossa live aqui, tá? E aí, eu trouxe para vocês aqui o nosso PDA vigente, antecipado, né? Vigente do Vitrine 11. Eu mostrei ele pra você no Foliano e comentando, já tá lá no YouTube, se você perdeu, não conseguiu assistir a live, tá? Assista lá, nós fizemos com muito carinho, tanto eu quanto a minha mãe, demanda muito trabalho e dedicação às lives, tá? É diferente de quando a gente tá presencial. Presencial muito melhor, né? Mas nesse momento que a gente tá vivendo, a gente tem que se reinventar. E dessa forma que eu arrumei pra poder falar com vocês, tá bom? Aqui. E aí eu vim trazer pra vocês ele aqui. Ele é composto pelo uma micro arroz.
A microarroz, o nosso canal do YouTube, eu vou deixar na descrição aqui pra vocês, eu fazendo arroz no micro-ondas, tá? Sem óleo e sem sal. Então, de repente, aquela pessoa que tá fazendo uma dieta, quer cortar o óleo, quer cortar o sal, não quer ficar fritando as coisas mais pra tá comendo, é uma boa, tá? Então, a microarroz, gente, ela tem a tampa, o enxerto, tá? Esse enxerto é muito importante pra você utilizar na peça. Nunca vai fazer o seu arroz aqui sem esse enxerto. Por quê? Quando a gente tá fazendo arroz, se a gente tampa a panela, o que que acontece? Quem tá aí vai me falar. Suja tudo o fogão, sobe aquela espuma. Então, quando essa espuma for subir no micro-ondas, ela vai subir aqui e ela vai cair pra dentro, tá? Então, ela não vai sujar o seu micro-ondas. Dentro da peça, ó, essa aqui é de 2 litros e 200, tá? Ela tem aqui essas abas para quando você tirar do micro-ondas, você pegar aqui, tá? Pra não pegar na base para você não se queimar, beleza? E aí, coloca o enxerto e depois coloca a tampa. E aí você trava. Pode travar porque ela é aberta e aqui tem os furinhos para sair o vapor, tá bom? Então, a micro-arroz aqui, nossa, fugiu da mente, gente. Isso aqui é normal, tá? Que a gente tá ao vivo. Deixa a jarra, deixa eu ver o nome. É a jarra Micro Plus. Tava na cabeça, mas não tava querendo sair. A jarra Micro Plus, gente, eu derreto chocolate nela. Só que é uma dica, tá? Quando você tem Tupperware, você tem que ter espátula, gente. Ou de silicone ou as espátulas da Tupperware. A Tupperware também vende espátula de silicone. Por quê? O segredo é o seguinte, quando você vai derreter no micro-ondas, você não pode pegar o chocolate, você quebra ele. Ah, eu vou colocar lá 3 minutos direto. Não, gente. Porque vai queimar. O segredo é você derreter isso, jarra Micro Plus. Isso mesmo, Leia. Obrigada. De 1 litro. O segredo é você colocar de 30 em 30 segundos e ir mexendo, tá? Porque aí você vai derreter. Não precisa colocar banho-maria, não. Colocou 30, mexe. 30, mexe. Entendeu? E aí você derrete. Tem que ter paciência, né? Mas é muito bom, porque aí você não tem que ficar lá temperando chocolate, derrete, dá pra fazer um fondue bem gostoso, tá? Outra dica, foi o que eu disse aqui pra vocês, utilizar a espátula. Eu lembro, há uns anos atrás, quando essa jarra veio, uma amiga, não sei nem se ela vai assistir aí, não vou falar o nome, mas ela vai lembrar. Ela fez o chocolate, ela adorou. Só que aí que sobrou o chocolate aqui, ela deu pra filha dela e deu uma colher. A filha dela arranhou toda a peça, tadinha. E aí eu lembrei disso aqui, falei, ó, tem que falar pras pessoas. Você comprou já, você tem que ter uma espátula pra você tirar aqui, tá? Ela é de policarbonato, só que não é acrílico, tá? Não é vidro, a Tupperware não trabalha. Policarbonato é um material resistente às janelas dos aviões sorvetes nesse material, tá? Isso aqui é uma tampa de proteção que você também pode colocar pra esquentar leite no micro-ondas, só a quantidade que você vai beber, tá bom? Aí você vira dessa forma aqui, ó. Tem assim pra fechar, né? E assim. Lembrando que essa tampa de proteção não é pra transporte, porque ela é solta, tá vendo? Uma tampa só de proteção. Também temos a Crystal Wave de 1 litro, tá? O segredo das peças de micro-ondas é a abertura da válvula na hora do aquecimento, tá? Ela é ideal para conservação de alimentos cozidos. Você pode transportar com segurança, não vai vazar, tá? Tem a de 2 litros, temos a de 3 litros, por quê? Cada alimento que você vai conservar tem uma quantidade. Então, eu não vou pegar uma pouca quantidade que eu tenho de alimento e colocar numa peça grande. Eu vou colocar numa peça menor. Então, por isso que a Tupperware faz vários tamanhos, tá? Tem famílias maior, tem famílias menor. Tem a jarra para aquecer de 1 litro, tá? Que tem a tampa. Aqui também você pode levar o micro-ondas para aquecer o leite e só deixar a válvula aberta. Tá bom? E a tampa de micro-ondas que a minha mãe já falou aqui na nossa live, o lançamento do Vitrine 11. Se você perdeu, corre lá no nosso canal, assiste nosso vídeo. Também tem a live aqui disponível para vocês. Nós fizemos o Foliane comentando Vitrine 11. Compartilha com seus clientes que você já está com Vitrine 11, já está pegando pedido, tá bom? As redes sociais, gente, ajuda muito a gente. Se você não quiser postar na sua rede social particular, cria um Facebook pro seu trabalho,
entendeu? A gente tem que ter constância nas redes sociais. Posta de vez em quando, a pessoa pensa que você nem vende mais, né? E ali é uma vitrine. Claro que as vendas, elas são realizadas com atenção, que depois você pode dar via WhatsApp. Por isso que a gente cria aquele link para você estar colando e compartilhando no seu, na descrição, para a pessoa clicar e já falar diretamente com você e tirar as dúvidas, né? Mas já deu até a dica dela, já fica dentro do micro-ondas. Quando você for esquentar no prato, você coloca, pode colocar tranquilamente, tem os furinhos, porque são as saídas do vapor, tá? Sua comida não vai ficar nem seca e nem... O diferencial do Crystal Wave são os pezinhos, estão vendo aqui? Por que que eles são feitos, esses pezinhos? Pra que que tem isso? Pra quando colocar no micro-ondas, você tem que abrir essa válvula, gente, não esqueça. As ondas vai passar por cima e por baixo e o alimento vai ficar aquecido por inteiro. Não vai ficar gelado, a comida não vai ficar borrachuda, tá? Você pode ter certeza. E hoje em dia as pessoas estão levando mais marmita. Tem um ano já que a minha irmã leva marmita e já sentiu a diferença. A economia dela, né? Além de você saber o que você tá comendo, né? E muitas pessoas pegaram o exemplo dela e hoje também estão levando marmita pro trabalho, né? E também temos a atividade, que eu vou pegar para você aqui, a atividade da semana. A atividade da semana, que é a tigela de 1,3 litros, ó, tigela Murano, que eu vou passar como abre e fecha. Muitas pessoas têm dificuldade de estar abrindo e fechando as Muranos, tá? E a tigela Murano, olha o tamanho, 7,5 litros, em homenagem ali, ó, outubro, né? Amarelo, o girassol, igualzinho, né? Ó, cor que linda. 7,5 litros, tá? Pra abrir, gente, é bem simples. Como eu disse pra vocês, quando for abrir qualquer produto da Tupperware, não abre contra o corpo assim, ó. Você vai derrubar em você. Coloca na mesa, coloca na pia, certo? Segura a peça, segura aqui, ó, vocês estão vendo a minha mão? Segura com uma mão... Pega o seu punho aqui, coloca aqui e vem com a... Ó, dessa forma. Sem dificuldade. Eu só vou fazer esse movimento aqui, ó. Ela sai até uma pressãozinha. Pra fechar, aperta no meio, tá? Então, o fechamento é diferenciado da Murano, tá? E às vezes a pessoa tem dificuldade de... abrir e fechar a tampa. E as... Ah, e o produto tá com defeito. Então, o que que o consultor faz, o vendedor faz? Ele passa as dicas pro cliente. O que que você tá com dúvida? Tá gostando do produto que você comprou? Ó, tem algumas receitas aqui que você pode estar realizando nesse produto, tá? Então, a Tupperware, gente, ela é dividida em categorias. Eu sempre bato nessa tecla. Às vezes a pessoa fala que a Tupperware é só, ah, é só beleza, frescura. Não. Todos os produtos são pensados, detalhados. Tá? Tudo que a Tupperware tá fazendo aqui, todo detalhe que ela tá fazendo é para algum benefício pra dona de casa, tá? Pra pessoa que tá ali conservando seu alimento por muito mais tempo. Não é verdade? As peças redondas ideal para conservação de alimentos cozidos, tá? Todos os tipos de alimentos cozidos. Temos aqui que vai o refrigerador e temos a linha de micro-ondas, tá? Que é ideal para refrigerador e micro-ondas. Essas vão no freezer? Não vai no freezer. Temos linhas específicas que vão no freezer, tá bom? E aí, gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Das dicas aqui. Se gostou, comenta com a gente, a Rose. Boa noite, Rose entrou aqui também. Deixa um comentário aí pra gente ver que você participou da nossa live. Gente, quero agradecer vocês. Me perguntaram qual que era o batom que eu estava usando, tá? É o Sunder Night, que é da linha Nutri. É um batom maravilhoso que eu gosto, uso bastante. Toda a maquiagem que eu tô usando aqui, desde o prime, a base, o pó, o delineador, tá? O blush são da Nutrimedics. Eu uso Nutrimedics já há 5 anos. A Nutrimedics é uma linha importada. Olha meu kit maravilhoso da Nutrimedics. Solta aqui também, ó, quando eu for para um lugar que eu não tenho que levar muito grande, né? Eu uso os produtos, gosto, indico. Às vezes a pessoa vê o vitrine e nunca conheceu os produtos, né? Então, por isso que a gente sempre fala para vocês, demonstra para vocês. Deixa eu mostrar aqui.
os batons, tá? São uma linha australiana importada, uma linha de qualidade. Eu gosto bastante, né? E agrega ali com nossos produtos também, tá bom? Quero agradecer todos vocês aqui. Quero parabenizar todos os vendedores pelo seu dia. De especial, todos os vendedores aqui da nossa equipe, ativos no Vitrine 10, tá? Todos os vendedores ativos ali no Vitrine 10 vão participar de um sorteio especial, tá? Amurano 7,5 litros. Então, corre que ainda dá tempo de você se ativar, passar o seu pedido até domingo, tá? É o último pedido do Vitrine 10. Então, se você não adquiriu, não passou o seu pedido ainda, avise o seu cliente, tá? Porque às vezes você mandou o Vitrine online e já faz tempo. Mas a pessoa, às vezes, até quer um produto, aí sabe o que ela vai fazer? Ela vai te pedir lá na segunda-feira, quando o site não tá mais aberto, tá? Então, vê lá com o seu cliente se ele quer alguma coisa, mostra, vou postar lá no grupo do WhatsApp para vocês, todos os produtos que não vão estar no Vitrine 11, tá? Para você avisar o seu cliente, porque depois que encerra o Vitrine, gente, a gente não consegue arrumar as peças, tá bom? Então, quero agradecer vocês, parabéns a todos os vendedores, a todos os consultores da nossa equipe, e aí compartilha a nossa live aí, gente, eu agradeço a todas as pessoas que compartilham o meu trabalho, que curte, que gosta, tá? Agradeço mesmo de coração. E se inscreva lá no nosso canal também, que ajuda bastante. Deixe os comentários, eu gosto de ler os comentários também. Meu muito obrigada, Deus abençoe vocês e um beijão. Tchau, gente! Ó, ativa aí, hein? No Vitrine 10, vocês vão participar do sorteio aqui, ó, dessa linda tigela de 7,5 litros. Tá bom? Tchau! Deus abençoe!